Salve, salve, galera. Tudo bem com vocês? Bora para mais um vídeo. A gente está trazendo aqui a apresentação do pack de rebox do TS Machado, né, galera? O pack de rebox que ele liberou aí alguns... Foi anteontem, se eu não estou enganado aí. É, ele mandou para mim também essa skin aqui para mim estar usando no baú. Muito obrigado, cara. Valeu, Rise Gamer. Rumo a 10k, hein? Ele fez aí, mandou para nós. Tamo junto. Obrigado aí, OTS. Valeu, mano, é nóis. Então vamos lá, galera. O pack de rebox... É, como vocês sabem, ele é um beta, tá? Ele teve um problema no PC dele, como ele informou lá na postagem. Então, ele liberou o que estava pronto. Então, o que acontece? É, os baús, eles estão pegando as cargas normalmente nas empresas, tá? As graneleiras, é, ele tinha liberado o pack. Quando ele fez a edição do pack, ele estava no mapa EA 5.0.4. O que acontece? O mapa EA foi atualizado, então as graneleiras elas não estão aparecendo as cargas, nem no EA e nem no mapa dourado. Então a galerinha que joga nesses mapas aí só tem um pouquinho de paciência, tá? Que ele vai estar atualizando o pack de rebox aí, vai estar soltando a atualização em breve, ok galera? Então, lembrando, vou repetir, os baús estão pegando carga normalmente, vocês viram no início do vídeo pegando a carga com o baú ali. As graneleiras é só vocês estarem aguardando aí que ele vai estar fazendo a correção e liberando aí ou uma atualização ou uma def aí para a gente poder estar ativando junto com o reboque para aparecer as cargas, beleza? Então é isso aí. Então vamos configurar aqui o baú, né? Vocês, esse aqui eu não vou nem configurar porque vocês já viram ali no caminhão. Mas vamos ver esse aqui, ó. Esse aqui é a Vanderleia, né? Os opcionais são praticamente os mesmos, né? Mas as skins aqui que tá top, cara. As skins que tá show. Ele colocou mais algumas skins aí no baú. Ficou muito da hora. Top demais, cara. E só aguardar a atualização do pack aí, galera. Como ele falou, é um beta, tá? Vai sair a atualização aí, o pack vai vir com mais opcionais aí e tal. As graneleiras já vão estar pegando as cargas certinho ali, vai ficar top. Olha aí que show, mano. Tem essa aqui, velho, que ficou muito foda. Olha aqui atrás, o Coringa aqui, ó. Tem essa aqui também, tem o palhaço aqui, muito show, hein? Vamos aos opcionais? Então vamos lá. Você pode estar andando com ele carga seca ou no Thermo King. Você pode estar escolhendo aqui, né? Aqui vai ser o gás pro Thermo King. Aqui são os lameiros. É, tem as opções de lameira aqui. Eu vou mostrar desse, mas tem, são três opções aí, ó. Você pode colocar de lameira aí, ó. Tá, dá para colocar lameira em todos os paralamas aqui, ó. Tem muito lameiro, cara. Você tá doido. Meu Deus da guerra. Tem umas frases aí, ó. É muito vida noturna. Que isso, mano. Olha o cara, velho, ó. O cara tá lombradão nos lameiros, velho. Curte os lameiros, hein. Vamos ver aqui o que mais que tem aqui. Step aqui, dá pra tá colocando step preto ou cromado, né. Aqui tem as plaquinhas de ADR que dá pra você colocar aqui, ó. Fica bem top. Aqui são os foguinhos. Dá pra você colocar o foguinho aqui em cima. Se você não quiser andar com o foguinho aqui, você pode pôr ele aqui embaixo, ou você pode andar com os dois, né? Igual eu coloquei lá no meu reboque lá. Aqui tem opcional de porta. Aí vai ter a porta cromada e ela preta. Vamos deixar a cromada. Roda eu não vou mexer, porque roda a galera já tá sabendo como que coloca, né, galera? Na descrição do vídeo aí vai estar os packs de rodas que eu utilizo. Belezinha. Aqui também dá pra colocar outro lamir aí, ó. Fica show. Beleza? Então tá aí, o baúzão, hein? Esse é um dos baús aí. Esse é o baú Vanderleia. Nas graneleiras, tem a graneleira Vanderleia também. Tem a três eixos de normal. E os eixos estão direcionais, tá, galera? Tá bem top. É, na graneleira aqui, ó. Opção de pintura, né? Da granel aí. Você pode estar colocando a cor que você quiser aí. Tá? Seu critério aí e tal. Opcionais. Step 1 e Step 2 cromado. A mesma coisa aqui, ó. Tem os opcionais de lameiro que você pode estar colocando. Bem top. Aí fica a critério de vocês aí. Mesma coisa aqui, foguinho. Aí, ó. Muito show de bola. Lembrando que, vou repetir, as graneleiras não estão pegando carga, tá? É, como a gente, como ele explicou lá na postagem dele, o pack estava pronto, mas aí deu problema no PC dele lá, ele perdeu os arquivos, então ele ficou com beta. Então ele liberou o beta aí para não agarrar mais. Mas vai estar saindo a atualização do pack de rebox aí em breve. Tranquilo, assim que sair a atualização, eu vou trazer um outro vídeo.
Beleza, galera? Então é isso aí. Espero que vocês tenham curtido, tá? Eu vou agradecer mais uma vez o TS Machado aí, que ficou muito top esses reboques, cara. Eu curti demais, principalmente os baúzão aí. Achei foda demais. Eu, como a galera sabe, eu gosto de baú, não sou muito ligado em granel. Então achei muito top esses baú, velho. E tem muita opção aí que você pode colocar de pintura, de lameiro. Você pode fazer sua skin. Então é top, mano. Então espero que vocês curtam, espero que vocês tenham curtido o vídeo. Já scanne o link que vai estar na descrição. Já gravei com ela, é um scanner R440 muito top aí. Já tem, vou deixar o vídeo que eu gravei com ela na descrição aí pra quem quiser jogar com ela também. E é isso aí. Ryze Gamer, valeu, tamo junto, fui!